para ver como é que vem as compras do mercado. Essa semana eu não comprei muita coisa, mas eu vou mostrar para vocês como é que vem. Eu comprei água, aí comprei esse Omo Puro Cuidado. Gente, eu tô amando lavar as roupas do Arthur com ela, com ele, porque tá deixando tudo bem branquinho, sabe? Da Belinha, eu lembro que eu lavava com aquele Ola. E voltava muito leite, do Arthur volta o dobro. A Belinha não tinha refluxo, ela voltava o leite normal. E o Arthur volta, ele vomita muito. Então as roupas da Belinha eu lembro que tava ficando tudo manchada. E do Arthur não. Então veio assim, ó. Ele me deu pela janela. Eu abro a janela, abro o portão, abro a janela, ele vai me dando, eu vou colocando em cima do sofá. Aí veio a água. Se eu não me engano, eu tinha comprado 5 águas. Vamos ver, eu deixei pra abrir com você. E me deu os 2 galões. Que eu também fui colocando em cima do sofá. Veio assim. Deixa eu ver o que é de geladeira. Porque eu esqueci de passar a roupa. Então eu quero. Aqui, ó, resfriado. Ó, tem uma sacolinha. E vem escrito aqui, ó, resfriado. Eu quero guardar urgente. Porque eu esqueci, eu corri pra passar a roupa. Esqueci que tinha coisa de geladeira. Larguei aqui. Então eu vou. Ele vem lacradinho e vem na sacolinha. A única coisa que era de geladeira era um requeijão. Então eu vou lá guardar. E eu tô amando essas sacolinhas. E já volto pra mostrar o resto. Ignorem a cachorra da vizinha latindo, mas hoje é dia da faxineira. E ela me falou que quando ela tá passando, ela tá vindo aqui de segunda, né? Ela que vem. E ela falou que ela prende a cachorra do lado de fora pra conseguir limpar a casa. Então é por isso que ela está latindo. Hoje é quarta, ela late o dia inteiro. Então ignorem, porque senão eu não vou conseguir gravar. E alguém pediu pra eu gravar como é que vem, como é que fica embalado e tal, porque ela tinha curiosidade. Então vamos lá. Eu não comprei muita coisa como eu falei. Sinceramente, eu prefiro. Tô preferindo o extra. Eu prefiro o extra que eu comprei uma vez só. Porque eu ainda continuo tendo problema com o Arthur de sumir as coisas do carrinho. Um monte de coisa assim, sabe? Do sistema mesmo deles. Ó, outra água. Mas como eu ganhei o frete grátis, então o que veio aqui? O café que eu comprei, o café. Aí eu comprei 5 creme de leite, porque tava na promoção, se você comprar, acho que leve 5, pague 4. E esse meu arroz aqui, eu gosto principalmente quando vem mais gente. Porque, gente, eu não acerto a quantidade de arroz. Eu tenho aquela quantidade, tipo, uma xícara, eu já sei a quantidade de. Que eu sempre faço uma xícara e tal. Mas eu, quando é muita gente. Eu. É a quantidade. Sal, de tempero, ou se tem tempero, e a Mel está comendo a minha coxinha. Oh, Jesus. Gente, eu tava lá em cima passando roupa e tava ouvindo ela destruir alguma coisa. Quando eu chegar aqui já era mais um chinelo. Eu nunca vi. Eu falei assim, ah, eu vou ignorar, porque se eu parar de passar roupa. É ruim, né? Eu já parei várias vezes por causa do Arthur. Eu falei, vou ignorar. Depois eu descubro o que que era. E era mais um chinelo. E aí veio separadinho em outra sacola. Veio uma nota fiscal. Aí veio a ducha. E um produto de laminar. Então eles vêm tão separadinho, né? Sempre, já é a terceira vez que eu peço. Então vem sacolinha separada, assim, o que é produto de limpeza, o que é resfriado, o que é comida. Então, vem bem. Eu acho que eles podiam ter colocado no extra essas coisas assim, vem em caixa. Mas eu não sei, cada mercado tem a sua sistemática. Então é isso, se a pessoa que tinha dúvida de como vinha, quiser saber mais, diga aí. Que eu tô pedindo toda semana. Eu vou. Semana que vem, quando eu pedir, se eu estiver gravando o vlog, eu mostro pra você. Eu já fiz o Arthur acordou. Aquela hora que eu terminei de falar as compras pra vocês. Ele ficou quietinho ali no carrinho, ficou meio dormindo. Eu guardei as coisas, agora ele acordou, tô tentando comer a mãozinha. Eu vou esperar um pouco porque ele tá fazendo um pouco.
esperar pra trocar de uma vez. Eu sempre troco antes de... Parecia que tava sujo. Sempre troco antes de mamar. Sendo que eu já fiz hoje. Hoje o Arthur acordou mais tarde. Na verdade, ontem ele tomou vacina, eu não fiz nada. A única coisa que eu fiz ontem foi... Assim que a gente chegou, eu programei à noite uma roupa. Então, assim que a gente chegou, ele tava bem bonzinho ainda. Eu coloquei no varal. Eu desci de manhã. Mas quando foi 1 hora da tarde, gente, ele chorava tanto, tadinho, eu morri de dó. Morri de dó. A moça do posto falou que era só pra dar remédio em caso de dor. Mas eu não, em caso de febre, mas eu não aguentei. Porque ele chorava tanto que eu nunca tinha visto. Ele é muito bonzinho, gente, ele tava com muita dor. Ele chorou mais de 1 hora, eu dei. Então ontem eu não fiz nada. Não, gente, minto. Ele tá aceitando, qualquer coisa eu paro e vou lá, vem cá. Troca aí. Ontem de noite ele já tava bonzinho. Aí ele dormiu. Eu fui. O André tava em casa, eu deixei ele dormindo com o André. E depois, quando ele acordou, o André ficou com ele. Aí eu consegui lavar os dois banheiros lá de cima. Ó, eu vou trocar ele. E aí depois eu venho terminar de guardar a louça. Lavar a louça do almoço ainda. São 2 horas, 2h10. Então, eu não arrumei a louça do almoço ainda, mas eu fiz a prioridade, que era passar roupa. Depois eu conto pra vocês. Era 2 horas. Eu ia arrumar a louça do almoço. Mas era a hora dele mamar. Então eu fui dar uma. Aí ele ficou 1 hora mamando. Ele vomitou no começo. Aí só que eu consegui conter. Tipo, não. Ele vomitou toda a minha roupa. Só que eu só vou trocar quando ele dormir. Aí vomitou o sofá. Que eu até entrei e mostrei pra vocês pra não combinar. Aí ficou 1 hora mamando e vomitou o resto. Ai, que raiva que dá. Tadinho. Ficou um tempão mamando e ainda voltou tudo pra fora. O médico falou que até 1 vez por dia é normal. Então. E ele tá ganhando bastante peso, então. Tô muito preocupada, mas dá dó, né? Porque. É muito ruim pra ele, ele se assusta, sabe? Volta pelo nariz. Enfim. E aí agora eu vou arrumar a louça do almoço. O fogão está imundo. É, tem louça pra lavar. Louça pra lavar só com panela. E tem louça aqui na máquina. E eu preciso comer. A Mel eu já dei comida. Assim que ele mamou, eu já dei pra ela. E... ela já estava comendo meu pão. Eu limpei o sofá. Aí eu aproveitei que ele estava acordado para passar aspirador. Porque eu tenho dó. Parece que esse não é o direito.
de ligar o aspirador quando ele tá dormindo. E também porque se ele chorar eu não ouço, né? Aí eu teria que ficar andando com o carrinho atrás de mim, né? Dá mais dó ainda. Ou ficar com o celular na mão, né? Enquanto deixar a câmera, mas eu não sei, meu aspirador é mal barulhento. Vocês até pediram, perguntaram se tem resenha dele, mas não tem, porque ele é mó antigão. Então, por isso que eu deixo a louça por último. Porque agora, enquanto eu tô fazendo ele dormir, eu arrumo a louça. Porque, ó, eu pus a chupeta rapidinho e ele dormiu, já tá com o olho fechado. Só que ele tem... Ai, preciso pegar um banquinho. Eu vou colocar nas xícaras aqui embaixo. Depois eu preciso pegar um banquinho pra colocar lá no suporte. Vocês não estão vendo. Então, arrumar a louça, eu consigo fazer com ele quando eu tô fazendo ele dormir. Então... bom, eu tava falando de manhã. O que eu fiz de manhã? Deixa eu primeiro contar de ontem. Ontem ele tomou vacina. Então... acho que eu vou cortar essa parte se eu já falei, mas a gente já esquece. Eu coloquei eu programei uma roupa pra lavar na segunda noite. Aí, quando a gente foi levar ele pra tomar vacina, porque disse que tem que levar cedo, porque foi bom mesmo, por causa da reação, né? Aí a gente levou, era umas 9 horas, eu também não quis ir tão cedo. Primeiro que a gente não conseguiu, porque ele mama. Ele terminou de mamar às 8. E aí, até arrumar eu, Belinha, dar café e tudo, já era 9. Então a gente chegou lá às 9. Aí, quando a gente voltou, a gente ficou uma hora mais ou menos do pouco. Ele tava bonzinho. Eu vou deixar vocês meio pra baixo mesmo pra ver o que eu tô fazendo, porque senão fica. Não dá pra ver eu nem... Vocês não querem ver eu, né? Querem ver o que eu tô fazendo. Ah, tadinha, a chupeta caiu. Aí, eu coloquei uma roupa no varal. Aí, dei a minha sobelinha, tudo. Aí, quando foi uma hora, ele chorou. Mais de uma hora, sem parar. Aí, eu dei remédio pra ele. À tarde, ele ficou umas 2 horas mamando. Então ele ficou bem enjoadinho. Só que quando foi de noite, ele já tava bonzinho, assim. Ele mexia a perna e chorava, mas... eu tava com mais medo dessa vacina. Deu dó dele à tarde, mas de noite ele já tava bonzinho. Aí, ele dormiu e eu aproveitei pra lavar o banheiro. Porque o André não tem muito horário pra chegar, mas ontem ele chegou cedo. Então eu aproveitei e lavei o banheiro. Aí lavei os dois banheiros, deu tempo... Ele acordou no meio, mas aí o André ficou com ele. E... aí eu lavei os dois banheiros lá em cima. Aí, só não lavei aqui embaixo, porque eu já terminei, já eram umas 9 e pouco. Aí eu... hoje de manhã, ele acordou. Eram umas 9 e pouco. A gente levantou, terminou de mamar, era 8 horas. Aí, eu desci, dei café pro Belinha e tal. Lavei mamadeira... Lavei louça, arrumei louça de café. Aí já fiz a carne. Eu fiz só uma carne moída hoje, já tinha arroz, já tinha feijão. Então, já deixei o almoço pronto. Aí ele acordou. Achei que tava aqui. Deixa eu só embrulhar ele, senão ainda que a 5 minutinhos ele acorda assustado. Porque ele já dormiu. Aí ele acordou, eu fui lavar. Aí eu faço assim... Eu coloquei, ele tava, ficou no carrinho. Ah, coloquei roupa pra lavar também de manhã. Coloquei toalha pra lavar. Pra lavar os banhos ontem, coloquei toalha pra lavar. Aí, ele acordou, era 9h30. Aí, eu coloquei ele no carrinho, aí eu vi que ele tava bonzinho. E lavei o lavabo. Vou colocar aqui pra vocês verem o lavando a louça. Ó, tá. O que que tem aqui? Tem panela. Ah, eu tirei uma canjica pra descongelar. Vou até colocar na geladeira. Porque tem um tempo que tá essa canjica aqui e vai acabar estragando. Aí aqui tem a panela pra lavar. Aí tem uma madeira pra lavar.
Tem duas mamadeiras já, que é da hora do almoço e da agora, o spotinho. E aqui, tudo que tem aqui dentro, não sei se vocês conseguem ver, que é prato, coisa, vai pra máquina. Então, eu coloquei no carrinho. Aí, ele se enfezou. Aí eu coloquei o mobile, aí ele se enfezou. Aí eu coloquei ele na cadeirinha, ele se enfezou. E aí eu coloquei ele no... faltava secar o lavabo. E ele se enfezou, aí eu coloquei ele... A Belinha tava assistindo o desenho. Aí eu coloquei ele lá em cima do sofá com ela. E terminei de secar. É difícil, por isso que eu quis lavar o banheiro ontem. Porque é muito difícil fazer lavar o banheiro e lavar quintal com ele. Mas por enquanto deu certo, porque ainda não fiquei sem lavar ainda. Espero que não aconteça. Eu acho que vai ficar pior quando ele começar a andar. Porque aí eu não vou conseguir fazer as coisas com ele atrás de mim, né? Não vou conseguir lavar a louça. Porque ele vai querer explorar. Eu não sei como que eu vou fazer, vamos ver. E aí eu dei... Aí já era a hora do banho. Aí eu dei banho nele. Aí ele mamou, ficou mais de uma hora pra mamar, aí eu já era quase meio-dia. Aí eu acabei indo dando almoço pra Belinha primeiro, porque a Belinha ela tem um defeito. Quando vai ficando perto do horário, ela fica apavorada. Então, pra não deixar ela apavorada, eu preferi almoçar antes. E depois eu subi e fui passar roupa. Aí quando eu tava, tinha uns 20 minutos que eu tava passando roupa, ele acordou. Aí a Belinha, gente, foi tão bonitinha, a Belinha pegou, ligou o aplicativo. Aí ele não dormiu. Aí ela ligou a galinha pintadinha no Netflix. Virou o carrinho, porque ele não tava virado pra televisão. Aí eu não sei se na hora que ela virou o carrinho ela deu uma mexida e ele dormiu, ou na hora que ela ligou o Netflix ele dormiu. Aí eu ainda passei mais uns 10 minutos depois disso. Isso eu olhando ela fazendo pela câmera, porque aí eu subo com a câmera e fico olhando o que ele tá fazendo, né? Fico vigiando ele. Só que aí eu vi que ela mexeu no carrinho e deu pra ver tudo pela câmera. Aí eu desci, aí mandei ela pra escola. Nem vou ligar a torneira porque eu acho que fica muito barulho, né? Aí mandei ela pra escola. Aí... ele tava meio que acordando. Aí falei, vou colocar as toalhas no varal. Se ele acordar, eu desisto de passar roupa. Se não, eu subo e passo a roupa. Aí nesse meio período chegou as coisas do Carrefour. Ainda bem, porque aí eu não precisei descer. Coloquei as toalhas no varal, subi, terminei de passar roupa. Terminei, passei tudo, graças a Deus. Eu tô passando roupa desde segunda. Segunda-feira eu subi 3 vezes pra passar roupa. Aí passei toda a roupa da casa. A roupa dele não tinha secado ainda, que eu lavei segunda. Passei toda a roupa da casa, só que eu passei umas 2 horas e meia de roupa. A gente nunca tinha tanta roupa. Só que agora tá frio. Então agora a gente tem que pôr calça, blusa de frio. Então tá tendo muita roupa. E aí terminei de passar roupa só hoje. Aí já de manhã passei um pouco a dele. E agora passei mais... Aí depois passei mais uns 40 minutos. Aí já guardei tudo. Desci, ele ainda tava dormindo. Aí... fui guardar as coisas que vocês viram, né? Eu guardando. E fui lavar... falando que eu tenho que ir lá. Fui lavar o banheirinho da cachorra, ele acordou. Aí tem que ir lá fora lavar. E só. Eu vou lavar essa louça. Vou parar de falar, lavar a louça. Já são 4h10. Vou tomar um café da tarde e lavar o banheirinho da cachorra. E vou editar vídeo. Porque se eu não editar vídeo agora... não vai ter vídeo hoje, eu tô colocando pelo menos segunda, quarta e sexta, pelo menos 2 vídeos por semana, né, nesses 3 dias. Se eu não editar, não vai ter vídeo hoje. Então deixa eu correr aqui pra dar tempo. Pronto, gente, dei um tapinha no fogão, 4h25, às 5 eu tenho que tá fazendo a janta, mas eu tenho a impressão que fogão sujo, depois quanto mais sujo fica, mais difícil de limpar. Então eu prefiro limpar. A Belinha tá tomando esse... Vocês já deram pra criança? Não... Tô achando que tá demorando muito pra melhorar.
Mas tô dando. Já compramos. Aí aqui tá a lista, a nota do Carrefour, porque eu quero dar uma olhada, vai que faltou alguma coisa, né? Aí passei a misturinha na bancada, tá bem limpinha. Lavei aqui tudo. Coloquei essas, vai ficar secando aqui. E aqui tem a mamadeira que depois eu tiro daqui. Aí ficou o resto da bolsa aqui. O chão não tá muito limpo, mas ou são 4h25, ou eu edito o vídeo, ou eu passo um mop aqui. Como eu acabei de aspirar, vou ver se vai dar tempo. Eu mudei a água da cachorra pra lá, por causa que aqui fica bem onde eu passo com o carrinho. Toda hora eu tava derrubando. Mas dizem que não é muito bom a água junto com banheirinho, né? Vamos ver se vai dar certo. E ó, lá tá. Vocês não vão ver, mas lá tá o banheirinho. Mas eu não vou lavar agora. Eu vou primeiro ver se eu consigo editar o vídeo pra ele ir subindo. E aí depois eu lavo o banheirinho. No, mas no último caso fica pra amanhã, porque vocês estão vendo? O limpinho já. Vocês não estão vendo. Agora dá pra ver. Ó, tá vendo? O limpinho tá lá na, pra ela fazer xixi. Mas aí qualquer coisa amanhã de manhã eu lavo, né? Porque eu gosto de sempre ter um limpinho, né? Já lavado pra secar. Eu não gosto de pôr ele molhado. Mas aí qualquer coisa eu seco com papel, né? Vou editar o vídeo primeiro. Deixa eu parar de falar, senão eu não edito. Vou pegar qualquer coisa aqui pra eu ir comendo enquanto eu edito. Mas hoje o dia rendeu, viu? Consegui fazer tudo que eu queria. Passei toda a roupa. Os banheiros estão limpos. Só falta editar o vídeo. Aí vamos ver se eu consigo. Pronto, o vídeo tá renderizando no programa. Vou colocar, deixa eu baixar essa mão. Televisão que eu tava assistindo a novela. Tá girando no programa pra poder subir pro YouTube. Aí o Arthur acordou. Aí, por isso que eu deixo essas coisas pra quando eu sei que ele vai acordar. Que aí eu consigo. Coloquei a chupeta. Parece que ele vai dormir de novo. Ele acordou quando ele acorda, que faz assim. Porque ele quer chupeta, quer dormir de novo. Aí eu vou fazer a janta. São 5h25, mas hoje tá fácil. Eu já adiantei um pouco. Então eu vou fazer agora. Porque quando a Belinha chegar tá pronta. E vou ver se ele dormir mesmo. Eu vou lavar o banheirinho. Se não, quando a Belinha chegar e ele estiver dormindo, aí eu lavo. Só que tá frio já. Já até coloquei a blusa. Eu não troquei de roupa. Porque eu quis editar o vídeo. Eu falei, eu vou editar o vídeo logo pra renderizar, senão não dá tempo. E agora que eu me deu frio, eu falei, tô cheirando a leite. Agora também, gente, eu não vou trocar não. Coloquei a blusa, porque daqui a uma hora, mais ou menos, eu tô tomando banho. Porque aí eu dou leite pra ele às 6. E já aproveito que ele tá bonzinho, já subo com ele, coloco o carrinho na porta do banheiro e tomo banho. Então, não vou trocar não. Aí já ponho o pijaminha e coloquei a blusa aqui pra, porque tá frio. Então não sei se eu vou lavar o banheirinho hoje não. Porque aí depois, que no próximo cochilo dele, eu vou. Eu acho que eu quero até com fome, porque tá uma noite disponível. Porque eu tô com tanta vontade. Mas ainda falta meia hora pra ele mamar, né? Mas voltou bastante leite. Vamos ver se ele vai dormir. O duro é que pra eu trocar ele, tem que subir. Aí eu fico com medo de subir na hora que tá perto da Belinha chegar e ela chegar. Eu tô achando que hoje não vai ter jeito não, porque voltou muito leite. Então, ele deve estar com fome. Enfim, deixa eu. Deixa eu falar uma coisa do vídeo. O vídeo não ficou muito legal. Porque quando eu costumo assim, eu falei bastante. Quando eu falo muito, eu costumo juntar 2 dias. Mas se eu juntar 2 dias hoje, eu não vou conseguir subir, porque ele demora mais. Quanto maior o vídeo, mais tempo ele demora pra subir.
Eu tô de olho na novela, porque a novela tá muito legal, né? Ah, por amor. Então, se eu juntar 2 dias, não dá tempo de subir hoje. Porque ele demora muito pra renderizar. E pra subir no YouTube também. Então ficou um vídeo mais ou menos. Espero que vocês entendam de vez em quando, mas ontem não deu. Ele tá com fome. Ontem não deu pra editar, porque eu dei vacina nele e ele ficou muito enjoadinho. Então hoje ficou em cima da hora. E então ficou assim, um vídeo mostrando um pouco eu fazendo as coisas, mas eu falando bastante. Pra variar, né? Eu acho que ele tá com fome, gente. Eu acho que eu vou trocar ele logo, antes que dê o horário da galinha chegar. Eu já vou dar o leitinho pra ele, tá bom? Então amanhã, eu não sei se eu vou gravar mais amanhã e depois, porque eu tenho muito vídeo. Senão vocês ficam vendo muito atrasado. Então eu acho que eu não vou gravar mais essa semana. E aí eu gravo, volto a gravar semana que vem, conforme eu for colocando os vídeos. Se você gostou desse vídeo, dá joinha e veja os outros vídeos e se inscreva nesse canal.